Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Como vocês podem ver, o Ricardo está aqui junto comigo, certo, Ricardo? Certo. Cara, pessoal, vou passar para vocês aqui, algumas pessoas já sabem pelo zap, certo? O pessoal ficou preocupado da mesma forma que eu, certo? Ontem à noite, ele mesmo vai estar contando, mas ontem à noite, cara, aconteceu algo com o Ricardo. Ele foi até a cidade, na saída ali, infelizmente o capô do carro acabou abrindo e arrebentando ali, sabe? As notícias chegaram pra mim, eu fiquei preocupado, ele não respondia, foi responder hoje de manhã. Ulisses, cara, tá tudo bem, como vocês estão vendo aí, tá tudo graças bem, né, Ricardo? Graças a Deus. Tá vendo? Então é o seguinte, o Ricardo, a gente pode estar mostrando ali o carro? Pode, vambora. Cara, foi impressionante o que aconteceu, ok? Bom, pessoal, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Ricardo. Vamos. Rapaz, eu vou falar, eu passei um susto aqui porque as informações era que tinha se machucado e tal. Tava com a família, né, Ricardo? Tava com a família. Bom, eu vou evitar aqui mostrar a placa do carro, tá, Ricardo? Não tem problema, não. E já vamos, já aqui. Deixa eu deixar a câmera certinha aqui, eu nem posicionei ela na mão ainda. Olha aí, pessoal, acabou. Cara, e dessa forma aqui, ó, quando me passaram a informação, eu falei assim, pronto. Bateu a cabeça aqui, tá no hospital. Você viu aqui, deu uma entortada, ó. Entortou, né? Você acabou desentortando aqui, Ricardo? Aqui não deu pra desentortar, porque tem uma longarina aqui. Mas aqui eu desentortei até bem. Vou desentortar mais. Certo. Bom. É o que eu tava falando pra vocês, pessoal. Tá, o Ricardo explicou, né, Ricardo? Tava na descida. Cadê ele? Perto da Cervantes ali. Ele tava na descida, né? E acabou levantando o capô e acertando o vidro, né, Ricardo? Foi. Mas deu aquela lapada, de uma vez. Mas o interessante, Ulisses, como que esse capô ia abrir se ele tem a trava que segura ele fechado e tem mais um engate que segura, para não deixar ele abrir. Soltou os dois. O que ele tá querendo dizer para vocês, pessoal? Que isso não foi normal. Não é, Ricardo? Pior. Isso não foi normal. Bom, o que acontece, pessoal? Tô mostrando aqui pra vocês e mostrando o Ricardo, que tá tudo bem. Porque a parte material você recupera, né, Ricardo? Devagarzinho, mas ele tá. A parte aqui, ele já tá vendo aí os lugares pra tá arrumando, né? Não sai barato, mas vai dar certo, né, Ricardo? E é isso, pessoal. Então, cara, então a gente tá assemelhando com algumas coisas aí, certo? E como sempre, aí ele explicando sobre o lugar, sobre a casa ali, que a gente não vai deixar de estar indo, né, Ricardo? Pior, viu? A gente vai estar dando um pulo lá, certo, pessoal? Vamos lá, Ricardo? Vambora. Vamos lá? Você quer segurar essa lanterna aqui? Você vai com essa lanterna aqui que eu vou acender essa aqui de testa? Pera aí. Aí, ó. Deixa eu só posicionar aqui a câmera na mão. Pronto, vamos lá? Pera aí, deixa eu focar aqui. Calma aí. Aí, isso. Senão não fica legal.
A gente tá indo pelo lado, tá, pessoal? Pra quem conhece aqui os vídeos e tal, sabe que a gente... Aqui teve uma vez que nós... A primeira vez foi por aqui, né, Ricardo? Mas vai notar a diferença, que nós estamos por outro canto agora. Certo. Ah, é pro outro canto ainda? É, ah. É pelo fundo da casa. Não, mas aqui pelo fundo, eu acho que nós já foi a primeira gravação aqui. Ali, ah, foi ali, né? Foi aqui. Ah, opa! Rapaz, ó, o Dog veio aqui. Eu escutei uns passos, falei, pronto, já tem algo aqui, hein? Opa! Formigueiro. Essa aí ela leva uma folha enorme, né? Remedinho bom pra ela. Tem. E ela carrega o remédio pra dentro da casinha e acaba... Morre toda... Eu absorvo na água. Ah, é? Do buraco. Ah! Liquido rapidinho. Que é a quem essa, né? É. Eu nem falo quem, outro fala saúva. Essa aqui, pessoal, deixa eu mostrar essa uva também, né? Deixa eu pegar aqui, ó. Ela ferrou, hein? É, ela ferrou. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pro pessoal. Olha aqui, pessoal. Ela tem um... Essa parte aqui, ó. Que ela fecha. Onde ela corta a folha. Pra quem não conhece. É uma garra fodida, hein? Pra quem... Ó, ela corta ali, ó. Aí você vê aqui, ó. Olha o tamanho da formiguinha carregando uma mão. Eu já vi lugares, pessoal, que eles... Olha aqui, ó. Ó, a formiguinha carregando... O tamanho da manga que ela tá carregando. Tá carregando a manga, né? É forte, hein? Ah, é. Mas... Eu vou atrapalhar a vida dela aqui um pouco aqui. Olha, louco. Cadê? Eu perdi aqui a visão da câmera aqui. Tá. Olha aí, pessoal. E ela morde, né? Eu vou deixar ela morder meu dedo aqui. Vou deixar ela morder aqui. Ela vai morder, ó. Aqui. Aí depois você tira aqui pra mim. Ela vai morder, ó. Ela vai morder. Aí, ó. Mordeu. Pera aí. Eu perdi aqui a visão da câmera aqui. Calma aí, deixa o pessoal ver. Caçando, ó. Olha lá. Caçando as partes. Que eu perdi aqui agora. Caçando as partes mais moles do couro da gente. Olha aí, pessoal, ela mordendo. Olha lá. Mordendo meu dedo. Caça as partes mais moles. É. Bicho é terrível. Já ouvi dizer que antigamente, quando fazia um corte, muitas pessoas arrancam, porque se tirar a cabeça dela, pessoal, mesmo tirando a cabeça, ela continua ainda. Ela ainda continua mordendo, né? Aqui, ó. Pega uma aqui, Ricardo. Tá vindo. Pega essa grande aqui, ó. Olha, tira a cabeça dela. Aí, ó, o corpo tá aqui, ó. Aliás, ela anda mesmo sem a cabeça, né? Tá. Olha viva? Aqui, ó. Ela, cadê a cabeça? Você jogou? Aqui. Ah, ela tá andando sem a cabeça, ó. É, e a cabeça dela fica... O alicatinho funciona. Calma aí, tá essa lanterna aqui não tá ajudando. Aqui, ó. Agora sim. Aí, ó. Aí, isso, ó. Sem a cabeça, ó. Tá viva. Você é louco. Tá sem a cabeça, pessoal. Caiu por aí, né? Caiu. É que eu queria mostrar... Opa, escuta. Rapaz, que estranho, hein, Ricardo? Ué. Bom, vamos tacar indo pra dentro aqui. Que o intuito aqui é mostrar aqui o lugar, certo? É que a gente às vezes quer contar, né, pessoal? Pra as pessoas... Muitas não conhecem sobre algumas coisas. Cara, você escutou ali, Ricardo? Caiu. Empenhado. Bom, Ricardo, então a gente vai... Bom, pessoal, é o seguinte, o Ricardo tá aqui ao lado, certo? Eu já ia falar, então a gente vai entrar aqui, mas eu preciso primeiro explicar pra vocês. O Ricardo tá aqui ao lado, não foi legal o que ele passou lá com o carro, né, Ricardo? A gente acabamos de escutar uns barulhos aqui agora. E nós vamos tá entrando. Vamos lá, Ricardo, você pode estar abrindo ali? Posso. Eu peço licença aqui do local. Como vocês podem ver, pessoal, cara, é impressionante um lugar como esse, certo? Até porque sempre o Ricardo com a esposa dele tá arrumando aqui, não é, Ricardo? E ó. Eles deixam tudo certo, tudo organizado, mas infelizmente eu não posso deixar de contar a vez que a porta aqui acabou enroscando, né, Ricardo? Ele teve que arrebentar aqui, pessoal, para poder entrar, cara. Foi uma coisa muito estranha que aconteceu, certo? Fora o fato que aqui o local aqui, pessoal, certo? Todas as filmagens que eu fiz aqui foram impressionantes, as manifestações aqui no local. Cara, você é louco. Ricardo, a gente pode estar conversando um pouquinho? Você desligou essa lanterna aí? Liguei. Não, vamos deixar acesa, porque só essa aqui de testa, eu prefiro desligar a minha de testa e deixar essa aqui, ó.
Ricardo vai estar sentando. Eu vou sentar aqui, ó. Certo? Eu trouxe aqui, Ricardo, talvez você não goste muito, mas eu trouxe uma vela. Certo? Aliás, você tem algo pra mim colocar essa vela aqui, pra que não fique aqui em cima? Tem? Tem ali, ó. Tá legal. Pegar aqui o isqueiro. Deixa eu pôr a câmera aqui, pessoal. Ó. Espero que a câmera esteja pegando aqui. Deixa eu ver aqui. Desligar a minha lanterna de testa. Só estou sentado aqui junto ao Ricardo. Nós estamos aqui na mesa, correto? Optei, tá trazendo aqui essa vela para tentar invocar algo aqui no local, apesar dos lugares já tá estralando, né, Ricardo? Aqui, ó. Cara, não é fácil, certo? O Ricardo está aqui junto comigo. Ele sempre me disse, cara, há muito tempo atrás, né, Ricardo? Você acabava escutando lá os barulhos, os passos na frente da casa. Tá, uns 3 anos e meio atrás, 4 anos. Ô Ricardo, deixa eu só te perguntar uma coisa que acho que isso eu nunca perguntei, talvez pode até buscar a curiosidade das pessoas que assistem. Antes de você morar aqui, onde você já morou em outro local, não precisa falar onde, aconteciam esses fatos? Olha, eu morei em lugar bem velho, nunca aconteceu isso não. Certo. Veio acontecer aqui? Aqui, só aqui. Uhum. Eu morei num... não posso falar o nome, mas ali perto... Não, não precisa falar. Do Rio Feio, Papiacatu, uhum. Local bem antigo também, uhum. Só que depois que eu mudei de lá, mudou uns parentes para lá. Diz que teve um dia à noite, que lá deu um estralo numa árvore lá, que deu até polícia, eles lá se cagando de medo. Nunca vi, eu nunca morei quase 11 anos lá, que eu morei duas vezes lá, nunca vi nada. Você vê, não dá. Mas você só, como você já me contou histórias, gente, teve um tratorista também uma vez aí, não foi? É, o cara ia pra Lagoa Azul de trator e morreu no momento que me tombou o trator mesmo, morreu. Morava aqui. Olha aí, pessoal, cara, não sei se eu deixei a câmera fora aqui da posição na hora que o Ricardo tava falando, vocês me desculpem aí, tá? Não sei a hora que você tava falando, você tava se vendo aqui, Ricardo? Não, por causa da luz do rosto, né? Fica uma luz do rosto que acaba não vendo. Então, pessoal, se eu não virei aqui na hora que ele tava falando, certo? Vocês me desculpem, mas... pelo menos saiu aqui, tá tudo certinho, tá? Bom, pessoal, deixa a câmera aqui virada pro Ricardo, deixa eu pegar aqui o isqueiro, vou estar acendendo essa vela. A vela tá acesa, certo? O Ricardo está aqui ao lado. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Porque eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares como esse. Rapaz, eu me arrepio. Eu também senti um arrepio aqui, tá, Ricardo? Cara, você é louco? Rapaz, olha aqui. O que foi, Ricardo? Tô bem, não. Você não tá legal? Não, não tô nada. Rapaz.
Cara, e olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Ô, Ricardo. Cara, o Ricardo não tá legal, pessoal. Cara, o Ricardo não tá legal. Você é louco? Deixa eu pôr essa lanterna aqui, pessoal. Acender essa de testa. Deita aqui então, Ricardo. Deita aqui, isso. Respira. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa! Cara, e olha o Ricardo, cara. Olha isso. Vem cá, Ricardo, vem. Vem aqui. Isso, deita aí. Cara, o Ricardo não quer ficar, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem. Cara, olha lá, pessoal. Olha isso, cara. Cara, você é louco. Vira aqui, Ricardo. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Vem, a gente vai pro outro quarto aqui, ó. Ele vai deitar aqui, pessoal. Deita aqui, Ricardo. Isso. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara, cê é louco. Segura, segura, vamos, vamos. Aqui, costa, costa aqui. Aí, senta aqui, costa, vira de costa. Vira, é isso. Eu vou estar fechando aqui, pessoal. Ah! Yeah.
cara, você é louco? Vou deixar a chave aqui pro Ricardo. Vai, Ricardo, ó. Tá melhorando? Opa! Você é louco? Olha isso, cara. Vai, vamos. É isso aí, pessoal. Nós estamos finalizando aqui. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. E essa aqui tá inteira, hein? Vou ficar vacilando não, porque eu não sei a velocidade dela. Eu acredito que ela esteja querendo pegar um rato que tá ali, pessoal. Tem um rato que fez barulho ali, ó. Cara, mas ela é muito rápida. Eu não quero vacilar aqui, ó. Eu tô um pouco próximo, vou mostrar meu pé aqui, ó. Tá vendo, ó? Tô em questão de mais ou menos aqui, mas eu não posso vacilar porque a velocidade dela foi muito rápida atravessando a estrada aqui, certo? Eu tô meio cismado de passar pro lado de lá e ela vir pra cima, porque eu não sei que animal que é esse. Eu não sei que cobra que é essa. O certo é eu estar em cima do capô do carro aqui, aí eu ia me ajudar, hein? Deixa eu ver aqui, cara, pra ela virar e me dar o bote. Ah, já tô vendo a cabeça, ela tá me olhando. Eu vou tentar passar aqui a zero, pessoal, mas se ela vier no meu pé, vou ter que sair correndo, hein? Ela tá olhando. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Cabeça triangular, hein? Essa tem veneno, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Ó. Cara, essa tem veneno. Tô bem perto.
Cara, eu falo pra vocês que não é fácil fazer filmagem nesses lugares. Cara, você é louco. Bom, continuando aqui. Sobrenatural.